Jorgen de Castro tem novo combate no UFC. Depois da derrota frente a Greg Hardy, o cabo-verdiano vai enfrentar o brasileiro Carlos Felipe no dia 3 de outubro. The Mad Titan, nome que é conhecido o atleta, vai querer regressar aos triunfos diante do brasileiro que também perdeu o seu último combate no UFC, que foi também a sua estreia no campeonato de MMA mais famoso do mundo.